não acredito que eu estou vendo. Oh, meu amor. Rosinda Rosa. Eu sei. Mas, meu Deus, deixa eu dar um beijo em você. Você sabe que eu ficava... Papai me contava, nos seus tempos de vedete, as histórias. Eu ficava impressionado com as histórias. Ai, meu Deus do céu! Que será que ela andou inventando de mim? Leopoldo, olha! Bom, olha, se você puxou seu pai, meu filho, você vai me sair é um belo de um malandro. Eu estou aqui, Rosinda, viu? Não se esqueça. Querida, vem cá, dá um abraço. Maravilhosa, há quanto tempo. Ah, como vai, Rosi? Muito bem. Olha, me sentindo em família, acolhida. Muito bem, isto aqui é uma beleza. Muito bom. Você quer conhecer aqui? Tudo, queremos conhecer tudo. Vamos, vou te levar. Vamos, vamos. Leopoldo, vamos, depois eu vou falar contigo, tá? Leopoldo. Eu não sou como você viu. Eu não sei dizer o que você pediu, mas a vida dá voltas, ela sempre. Começar daqui, te pedir. Para, nossa, hoje como ficou bacana. Marina, você tá arrebentando. Eu não sabia que você levava tanto jeito pra isso. O modelo ajudou muito, né? Que isso. Sabe que eu já conversei com vários fotógrafos, eles me disseram que uma luz errada pode acabar com o melhor modelo que existe? É verdade. É certo, vai. Eu confesso que eu tenho um certo talento pro assunto. Olha essa. Qual? Essa aqui, ó. É, tá ótima. Mas não é minha preferida, não, sabia? Cadê, hein? Esse onde eu pendurei que é tanta foto que eu já tô tonta. Procura pra mim, Expedita, aquela que você tá sentado, com a calça bem baixa, o abdômen marcado, aquela luz é linda. Essa aqui? Deixa eu ver. É, isso aí. Deixa eu acender a luz pra gente dar uma olhada. Fala, Expedita. Fala, senão tá maravilhosa. A foto ou o modelo? Os dois. Sabe, Expedito, eu adoro fotografia, mas eu tenho que confessar que essa parte da revelação eu acho fascinante. A imagem surgindo num papel em branco, as cores se definindo. Eu quero uma cópia dessas fotos. Claro, quantas você quiser. A Lorena sempre pede alguma. Você sabe que ela tem um bolo de fotografias minhas guardadas? Ela muito bem, né, Expedito? Assim, se um dia vocês se separarem, ela vai ter pelo menos como matar a saudade. Ah, desculpa. Foi horrível isso que eu disse, Expedito. Foi uma brincadeira de péssimo gosto. Mas é que se tem uma coisa que eu aprendi na vida, é que nada dura pra sempre. É. Mas eu acho que a gente ainda vai durar muito. Claro, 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 com certeza. Quem vos fala é uma mulher traumatizada. Eu nunca tive direito a esse sonho do lado do Diogo, por mais que eu quisesse, por mais que eu tentasse. No fundo, eu sempre soube que era uma missão impossível. Mas tudo bem. Eu ainda não desisti de achar o grande amor da minha vida. E aí, acabou ou tem mais alguma? Acabou! Mas eu tô tão feliz, Expedito. O ensaio ficou maravilhoso. Você foi tão bacana comigo. Eu tenho que te agradecer de alguma forma. Que isso, Maria. Não custou nada. Já sei. Vamos comemorar. Um drink lá no Nick Bar, o que você acha? Agora? Já? Uma passadinha rápida é o tempo de um brinde. Topa? Topo. Ai, que maravilha. Vamos? Vamos. Você me falou outro dia que a sua mãe te contou que eu pedi pra ela abortar quando estava grávida de você de 2 ou 3 semanas.
Foi verdade. Tudo que a sua mãe falou foi verdade. Mas o que eu quero que você entenda, Doris, o que eu quero que você compreenda é que quando sua mãe engravidou, eu estava na mais completa penúria. Eu tinha perdido tudo. Tudo. Eu só não perdi este apartamento porque a Lorena, aqui em cima, me emprestou o dinheiro. Foi ela. Porque se ela não tivesse me emprestado, nós teríamos perdido esse teto. Eu não devo mais nada a ela, já paguei tudo. Durante anos, eu paguei tudo. Todo o dinheiro que ela me emprestou naquele momento dramático da minha vida. Porque se não fosse isso, nós estaríamos na rua. E eu pensei, meu Deus, como eu posso ter um filho nessa hora, nesse momento da minha vida? Não, não. Esse não é o melhor momento. Podemos deixar para mais tarde. E aí eu pedi para sua mãe para que ela tirasse. Mas ela resistiu. Graças a Deus, filha. Graças a Deus. De lá para cá, a gente vem tocando a vida da gente, com todas as dificuldades que a vida traz. Mas a gente vai tocando a vida. A sua escola eu nunca paguei, porque a Lorena, novamente, te deu a bolsa de estudos que ela dá hoje pro Carlinhos. O que eu quero que você entenda, Doris, é que a gente precisa de amigos, precisa de vizinhos. A gente precisa da compaixão e da caridade dos outros. Eu acho que se você entender isso, você vai ser mais tolerante e um pouco mais amorosa com seus avós. E vai perceber que eles ocupam o seu quarto porque eu quero que eles fiquem aqui, morando comigo, perto de mim, para sempre. Pai, mas eles vão estar melhor acomodados. Um lugar só deles, vivendo com gente velha da mesma idade que a deles, pai. Pra eles poderem jogarem, conversarem, terem a companhia dessas mesmas pessoas, entendeu? E com isso, eu vou ter o meu quarto de volta, pai. Pra ter pelo menos um pouquinho de privacidade. Doris, você tem que entender que isto não é possível. É, tô vendo que nem agora e nem nunca mais, né? Porque isso tudo, pai, rola aqui dentro dessa casa há muito tempo. Eu já vi que vamos ter que enterrá-los pra eu ter a minha liberdade de volta. Eu acho que a gente não tem mais nada pra falar, né? Eu acho que não. Nós já podemos ir. O show ainda não terminou, Marcos. Eles só deram uma parada. Ótimo. Vamos aproveitar essa parada pra sair a francesa. Ninguém vai perceber. Vamos? Podemos esperar mais um pouco? Não. Nem mais um minuto, Raquel.
noite. Boa noite. Mais uma vez, foi um prazer, professora. Como vai? Bem, felicidades. Igualmente. Come, meu filho. Tá uma delícia. Uma delícia mesmo. Excepcional a comida daqui. Perdi a fome. Enfim, sós. Queimei. Queimei os slides. Queimaria tudo que fosse preciso. Não posso deixar que a Vidinha, que qualquer outra mulher, se aproveite do momento que meu casamento está em crise para estar em cima do meu marido. Você acha que todas as mulheres dão em cima do Sérgio? Em cima da doença, criatura. É. Uma doença mesmo. Uma doença no meu coração. E eu sei que o problema é grave. Desculpa, Elô, mas problema grave tenho eu nesse momento. Você não tem ideia do que é conviver com a expectativa do resultado do exame. Se você está assim, desesperado por causa do Sérgio, o que você faria se estivesse na expectativa de um câncer? Hein? Pois eu preferia ter um câncer. Do que continuar com essa dor aqui dentro de mim por causa da indiferença e da falta de amor do meu marido. Eu preferia um câncer. Mas como é que você pode dizer uma coisa dessas? Pede perdão a Deus por pensar um absurdo desses. Você não sabe a dor que eu tô sentindo? Ninguém sabe. Você é amada por um marido que te idolatra. O que você sabe sobre o desamor? O que você sabe sobre a falta de amor? Hein, Hilda? O que é que você sabe? Me diz! Me diz! Não fica achando que a sua infelicidade é maior do que a minha. Porque não é. Porque pra sua doença, a medicina ainda aponta um caminho, aponta uma cura. Mas e pra minha? E pra minha que não tem remédio? Que não tem tratamento que cure? Tem, tem sim. Só não tem se você for burra. Se continuar se comportando dessa maneira estúpida, pedindo, implorando a compaixão alheia, mendigando amor. De todos os sentimentos, não tem sentimento pior do que amor implorado. Será que você não percebe, criatura, que só depende de você, mas só de você acabar com isso? Ou vai continuar se comportando dessa maneira ridícula, patética? Todo mundo sentindo piedade de você? Mas até quando, hein? Até quando, sou estúpida? Você está sendo estúpida? Até quando, sou estúpida? Ai, Elô, eu queria tanto que você fosse feliz. Eu tô... Eu quero que você seja feliz, meu amor. Sim. Hilda, eu sei que você também está sofrendo, Hilda. Desculpa eu. Marco, chega. Chega. Sai de cima de mim. Eu comprei um presente pra você. Uma joia linda. Deixa eu te mostrar, deixa! Para! Ah. Para, Marcos! Não! Não, não faz isso! Não! Marcos, se você tocar em mim, eu chamo a polícia agora! Não vai me importar mais nada!
Nem escola, nem o Fred, nem mais ninguém. Eu chamo a polícia e te coloco na cadeia. Oh, se você soubesse como eu tô preocupado com isso. Como eu tô morrendo de medo. Não, Marcos, não. Você vai. Você aprende de uma vez por todas. A como deve se comportar comigo? Não! Diante do seu homem, que é capaz de dar vida por você! Para, Marcos! Para, não! Por favor, não faz isso! Isso dói mais em mim do que em você! Eu só faço isso é do seu bem. Para! Para! Raquel! Raquelzinha! Mas eu tô conseguindo te pegar! É por ali. Eu vou pegar você. Raquelzinha! Tudo bem? Tudo. Aconteceu alguma coisa, seu Marcos? Você é o rapaz que me serve o café. Uhum. Eu não tinha reconhecido. Não, não aconteceu nada. Aqui, não se preocupa. É só mais um caso de uma mulher ciumenta cobrando do marido. Não, é bom. Aqui eu. Eu, olha só. Pra você comprar uma cerveja. Tá? Não aconteceu nada. Raquel, Raquelzinha. Amor, não adianta se esconder. Meu amor! Ele tá vindo atrás de mim. Não é nada do que você tá pensando nesse encontro, Fred. Ele me chantageou, ele me ameaçou. Ele te bateu? Ele tava vindo atrás de mim, eu acho que ele desistiu. Ele deve estar me esperando em algum lugar. Raquel, para. Me explica o que aconteceu. Por que tu veio se encontrar com ele? Ele vai arruinar a sua vida e a minha também. Eu tenho que ir embora daqui, Fred. Eu preciso sair daqui. O seu pai e sua mãe não podem me ver aqui, senão vai piorar ainda a situação. Se cuida. Raquel! Fred? Era aquela professora gostosa? Bom, eu vou no banheiro e depois nós vamos embora, viu? A sua mãe me encheu a paciência suficiente por um ano. Ela não tá nada bem. Nada bem, nada, nada. Foi tomar um ar, depois ela volta. É muito triste quando alguém da família tá assim, à beira da morte. Muito triste.
Depois de examiná-la mais uma vez e tendo analisado os resultados da sua core biópsia, eu posso afirmar que, embora o seu nódulo seja pequeno, o laudo da biópsia confirmou que ele é maligno. Você tem um carcinoma ductal infiltrante, com cerca de 1 centímetro. Vamos ter que removê-lo. Remover? Como assim? Eu vou ter que operar? Eu vou perder o seio, doutor? A sua cirurgia pode ser conservadora. É o que chamamos de mastectomia parcial. Vamos tirar apenas o segmento da mama que engloba o tumor e o tecido em volta dele. Tirar o tecido? Mas quanto? Como assim? Eu vou ficar deformada com um buraco no peito, assim? Calma, Hilda, calma. Eu vou explicar tudo direitinho. Durante a cirurgia, haverá um cirurgião plástico presente. E se houver necessidade, ele fará a cirurgia reparadora mamária na mesma hora. Podemos conversar mais sobre isso depois. Quanto à cirurgia em si, ela será feita com anestesia geral. E você poderá voltar para casa amanhã mesmo. E depois, doutor? O que acontece? Em função do tamanho do tumor, as suas chances de cura são muito grandes. É claro que ainda faltam alguns exames que serão realizados logo em seguida à cirurgia, com o material colhido na hora. E vai ser preciso fazer quimioterapia? Durante a cirurgia, além de retirar o tumor, nós vamos fazer uma avaliação dos gânglios da sua axila. Hoje em dia isso é feito através da biópsia de um gânglio chamado sentinela, que será realizada durante a própria cirurgia por um médico patologista. Se a biópsia der positiva, nós vamos ter que esvaziar toda a rede de gânglios da axila na mesma hora. Mas se ela for negativa, você não terá que fazer o esvaziamento axilar. E os resultados saem dentro de alguns dias. O tratamento pós-cirúrgico vai depender desses resultados. O resultado final sai em mais alguns dias. E só então saberemos qual tratamento você deverá seguir. De qualquer modo, você terá que voltar ao meu consultório para ver como está correndo o pós-operatório e também para tirar o dreno. Eu vou perder o cabelo? Eu vou ficar careca? Como é que vai ser? Quanto à queda de cabelo, vai depender do tipo de medicação que o oncologista clínico vai determinar para você. Vamos aguardar. E a operação, doutor? O senhor acha que nós devemos marcar para quando? Isso vai depender de você, Hilda. Eu aconselho quanto antes melhor. Porque nesse momento, a coisa mais importante é a sua saúde. Preciso de um tempo para resolver as minhas coisas, para falar com meu marido. Falar com a minha filha. Sabe, Fernando, eu demorei muito para tomar essa decisão. Muito, muito tempo. E agora eu vou contar, acabou. Vai por mim. O melhor a fazer é isso. Vai por mim. Eu tenho medo do que pode acontecer com o Lucas. O Lucas não vai ficar sabendo de nada disso. Ele pode acabar descobrindo. Só se a sua mãe contar, né? A Helena pode querer contar a verdade para ele, Theo. Isso não vai acontecer. Acredita em mim, pô! Coisa... Me deixa em qualquer lugar aí, que antes de entrar no serviço eu preciso pagar essa conta aqui pra Vilma. Pera, eu vou ver se eu encontro um banco por aqui, peraí.
Negócio é o seguinte, acho melhor te deixar lá no hotel. E aí você manda o reizinho pagar essa conta pra você. Melhor assim, tá? Tudo bem. Divis. Temos que sair daqui!